Toda a Foz portuense tornou-se eternizada nos escritos de Raul Brandão, autor de várias obras literárias e de narrativas com profundidades atingidas por poucos. Para além da tão sua Foz, o português expandiu-se pelo país, chegando a conhecer os Açores e inspirando-se também na sua particularidade geográfica e cultural para as suas criações. A linguagem que assumiu na descrição das suas ideias e partes narrativas nunca prescindiu de um encanto lírico que distinguiu os notáveis dos demais. Raul Brandão foi, deste jeito, um dos maiores marcos da literatura portuense, dando largas a uma Foz que vê desaguar o Douro e as memórias deste destacado e reputado autor. Raul Germano Brandão nasceu no Porto a 12 de março de 1867 e morreu em Lisboa a 5 de dezembro de 1930, militar, jornalista e escritor português, famoso pelo realismo das suas descrições e pelo lirismo da linguagem. Depois de uma passagem menos feliz por um colégio do Porto, Raul Brandão gravita para o grupo dos Neflibatas, sendo sob o seu signo que desperta para o mundo das letras e publica as suas primeiras obras. Em 1891, terminado o curso secundário e depois de uma breve passagem, como ouvinte, pelo curso superior de letras, matricula-se na Escola do Exército. Com este ingresso, ao que parece a contragosto, inicia uma carreira militar caracterizada por longas permanências no Ministério da Guerra envolvido na máquina burocrática militar. Nas suas próprias palavras, no tempo em que fui tropa vivi sempre enrascado. Paralelamente, mantém uma carreira de jornalista e vai publicando extensa obra literária. Encontra-se colaboração da sua autoria no semanário O Micróbio e nas revistas Brasil-Portugal, Revista Nova, Serões e Homens Livres. Em 1896 foi colocado no Regimento de Infantaria 20, em Guimarães, onde conhece Maria Angelina de Araújo Abreu, com quem se casa a 11 de março de 1897. Inicia, então, a construção de uma casa, a Casa do Alto, na freguesia de Nespereira, nos arredores daquela cidade. Aí se fixará em definitivo, embora com prolongadas estadias em Lisboa e noutras cidades. Reformado no posto de capitão, em 1912, inicia a fase mais fecunda da sua produção literária. Raul Brandão visitou os Açores no verão de 1924, no âmbito das visitas intelectuais, então organizadas sob a égide dos autonomistas. Dessa viagem resultou a publicação da obra As Ilhas Desconhecidas, Notas e Paisagens, uma das obras que mais influíram na formação da imagem interna e externa dos Açores. Com mais tempo para a escrita, começou a interessar-se pela história de Portugal. Compôs a obra El Rei Junot, e redigiu A Conspiração de Gomes Freire. A capa do livro Musá estampa sua aclamada obra-prima é dedicada ao amigo columbano. A partir desses anos começou a passar os invernos em Lisboa, cidade onde conviveu com os intelectuais do grupo da revista Seara Nova. Também se dedicou à dramaturgia. Em 1923 publicou o livro Teatro, no qual compilou o Gebo e a Sombra. Em colaboração com a esposa escreveu Portugal Pequenino, uma narrativa para crianças, editada em 1930. A vida antiga tinha raízes, talvez a vida futura as venha a ter. A nossa época é horrível porque já não queremos, e não queremos ainda. O passado desapareceu, de futuro nem alicerces existem. E aqui estamos nós sem teto, entre ruínas à espera. A sua escrita espalha, a todo o momento, essa crise e a sua linguagem torna-se o próprio teatro de uma representação angustiada da vida. Numa estética que se acerca espantosamente da dúvida predadora do próprio homem,
Os sentidos agarram-se ao mundo fazendo-o em fragmentos, tentando não ser arrastados, devorados por essa consciência que se joga entre o desejo de grandeza e o desespero. Este é um escritor que coloca a linguagem na vertigem de um raciocínio convulsivo e doloroso. Dela ficam unhas, cabelos, os restos tão mortais e os sentimentos com que os homens se agarram à vida, com que alguns vincam o seu caráter no espaço que os rodeia. Os pescadores. O pobre de pedir. A farsa. O padre. Os pobres. As ilhas desconhecidas. O mistério da árvore. O doido e a morte. El Rei Junot. Humus. A morte do palhaço. A Ilha Azul.